deixa o like no vídeo, gente. Você começa por onde dói mais primeiro, que eu acho melhor. Sim, vamos então pelo queixo e o bruxo. Tá dando pra me ver? Sim. Nossa, esse lugar dá muito.
tá dando pra me ver lá? Sim. Porque senão depois eu confio reclamando. Não tá doendo igual antes. É porque o pelo vai afinando, né? À medida que o pelo vai afinando, vai doendo menos. Mas é difícil esse queijo, esse bigode sair, hein? É a região mais demorada. Nossa senhora. Você acredita que da última vez, né? Eu não tava nem gastando no meu cartão, guardando pra eu vir aqui, né? Uhum. Você não vai acreditar, de repente, o que aconteceu. Okay. De um dia pro outro. Uhum. Diminuíram o meu limite. Levei até um susto, pensei que alguém tinha me roubado o dinheiro. Mas, nossa, normalmente eu sou fazer isso. Pois é. Não, mas eu olhei lá, é um banco digital, sabe? Uhum. E aí fez isso com várias pessoas. Da noite pro dia. Não, da noite pro dia. Não deu nem tempo, sabe assim? Aham. Uhum. Nossa senhora. Fiquei planejando. É. Aí eu fiquei assim, olhando, mas eu não gastei tudo isso, Fui olhar lá, eles tinham abaixado o meu limite. Gente, eu sei. Sem como me parar, né? Pois é. E banco digital, você nem tem como fazer muita coisa. Eu não tenho meio de comunicação. Não tem nada. Né? Hoje em dia, os bancos são digitais, né? É. Sabe que agora que as pessoas estão assistindo os meus vídeos de laser, assim? É. Uhum. Isso eu posto desde o início, né?
posto, Mas o YouTube demora, sabe assim? Até a pessoa se interessar. Mas é porque também você faz vídeo longo, você acha que tem que ser mais curto, não? Agora eu faço uns shorts, uns pequenininhos, porque sabe? É mais longo, o pessoal tem preguiça de ficar assistindo. É, por isso que o YouTube liberou shorts agora. Aí é até 1 minuto shorts só. Só que nos shorts vai muita criança, sabe? Aí começa a falar um monte de coisa não assim, é o público, não, você não consegue fazer o que você tem que fazer, sabe? É, e também não é o público alvo, né? É. Não, mas o último, sabe? Eu até estranhei. As pessoas assistiram bastante minutos. Assistiu quase 5 para 6 minutos do vídeo. O povo é, vai passando os pedaços também. É. Às vezes ainda fica nascendo um espelhinho perdido, né? Sabe aquele sonho horrível que eu te disse um dia? Lembro. Eu ando tendo sonhos piores que aquele, sabe? Você acha que pode ser alguma coisa? Talvez a preocupação, né? Que normalmente quando a gente está preocupado acaba que a gente não tem sono assim de qualidade, né? Tem preocupação também. A gente tem que pensar positivo também. Não pode ficar pensando negativo, não. Eu cheguei ali, a televisão tava ligada na Record, sabe? Mostrando no jornal. Nossa, que violência, gente. É, hoje por isso a gente liga a televisão, é só isso, né? Por isso que eu nem assisto aquele tipo de coisa. Dá até desânimo se a gente for ligar a televisão e ficar vendo isso. Como disse, por um dia que a gente não tá muito animado pois ainda é. Ficar vendo isso. Tava ali sentada traumatizada já vendo aquelas coisas ali. Nossa, mas achei muito violento, vixe, nossa. É, e hoje em dia que passa a televisão é isso, né? Porque imagina como se diz, se a gente tiver um dia tão bom ainda, nossa, tá vendo só isso. Não sai nem de casa. É.
A minha colega lá do Sorriso tá vindo. Como que ela chama? Ariane. Ariane, não é? Ela chegou a fazer avaliação? Acho que não. Eu passei o cantar tudo pra ela, tava tão interessada. Ontem eu até evitei de fazer caminhada, sair no sol, porque teve um domingo que eu saí, né, e nem tava tão sol, sabe? Mas eu não sei o que que tá acontecendo comigo, que rapidinho eu fico a queimadinha pele, assim, sensível, sabe? Né? É, aí eu cheguei lá, meu colega falou assim, nossa senhora, o que aconteceu com você? Eu falei assim, uai, nada, tava caminhando. Ele falou assim, nossa, você tá queimadinho. Eu falei assim, uai. Nem dei bola. Depois eu fui olhar no espelho, vixe Maria. E nem tava tão sol, sabe? É, mas o ideal é próximo das sessões, realmente não, não tomar sol. Aí ontem nem fui, porque eu falei assim, se acontecer aquilo lá de novo, não vai querer fazer em mim. Não. E sua pele já é morena, e quando toma sol, a tendência é queimar mais, né? Não, mas eu não sei o que que tá acontecendo, sabe? Um pouquinho de sol que eu tô tomando, já fico tudo, nossa, queimado, sol. É, se você continuar ficando assim com frequência, você vai ter que começar a usar protetor. É. Tá dando pra ver aqui na imagem? Você sai muito no sol? Gosto de caminhar, sabe? De tarde. Mas aí o horário que você vai, o sol tá muito quente aí. Sim, geralmente é um meio-dia, uma hora. Mas eu gosto, sabe? Aí hoje não pode, viu? Tá. Não, não tem sol lá de fora, não. Tá nublado? Aham. Tá até frio, não tô te falando. Gente, como que muda de repente, né? Eu tava no solzão hoje. Hoje é lindo. Thank you.
Já deu mais de 20 minutos? Você consegue ver aí? 24. Ah, então tá.